Take 1. Olorum Eke, Olorum Eke, eu sou poeta do povo, Olorum Eke. A minha bandeira é cor de sangue, Olorum Eke, Olorum Eke, da cor da revolução, Olorum Eke. Meus avós foram escravos, Olorum Eke, Olorum Eke. Eu ainda escravo sou, Olorum Eke, Olorum Eke. Os meus filhos não serão, Olorum Eke, Olorum Eke. A gente está aqui, né, ao lado da igreja hoje chamada Igreja do Rosário, né? A primeira construção dela foi em 1737. Ela foi feita por pessoas escravizadas, ou seja, negros e negras, para que eles pudessem ter o espaço religioso católico. Apesar de ser um espaço religioso católico, acredita-se, inclusive pelas pesquisas que tem hoje, antropológicas, e pelas igrejas de pretos, entre aspas, que existem hoje, e que se realizavam os ritos católicos, mas havia um misto também de ritos, né, originários da África nessa igreja. Por que tem uma igreja, né, dos pretos, ou a igreja do São Benedito, que é considerado o santo preto, né? Porque o senhorzinho, a senhorzinha, apesar de pregar Deus, apesar de pregar igualdade, apesar de pregar, né, o cristianismo só funcionava para eles entre brancos, né? Não vai dividir o cristianismo com preto e com uma preta na mesma igreja, tá? Então isso aqui também é um marco de resistência da negritude, é um marco de resistência porque também havia, né, era uma forma de se manifestar livremente, né, o máximo possível, sem o olhar, né, do escravocrata aqui, né? E também um espaço de manifestação política, né? Por que não dizer, né? Porque era na igreja também que negros e negras poderiam, também eram um dos espaços que podiam falar livremente, né? Até certo ponto, das suas dores, das suas angústias, e daqui saiu também, né, muita organização de resistência de negros e negras em Curitiba. Falando dessa construção dessa igreja, né, ela foi construída por irmandades negras, né, que levantaram a igreja justamente porque não poderiam coabitar, né, e nem compartilhar da mesma fé, professar da mesma fé em conjunto com essas pessoas brancas. Há um disco de rap da década de 90 do Andinaldinha que se chama Preto do Gueto, que é também uma denúncia ao racismo, à desigualdade urbana e todo aquele ambiente que se vivia na década de 90. E tem um selo também aí, né, que é a Irmandade, justamente nessa ideia de irmandade da periferia, das pessoas negras, etc. E esse espaço aqui foi habitado pela Irmandade, que é o hip hop, né? Desde África Bambata, dos precursores da cultura hip hop, o entendimento da cultura, que a cultura constrói laços de irmandade e isso une os negros em diáspora no mundo. Mas também aqui era o espaço de ocupação da cultura hip hop. As primeiras rodas de freestyle, de batalha de freestyle que aconteceram em Curitiba, aconteceram aqui, ó, ao redor do Largo da Ordem, do Cavalo Babão. Então isso daqui foi um cenário de luta cultural, política e física também. Esse foi o espaço e esse é o lugar, essa é a história. Tremo a terra de susto aterrada, minha égua veloz esgrenhada, negra escuras nas lapas voou. Tremo ao céu, ó ruína, ó desgraça, porque o negro bandido é quem passa, porque o negro bandido bradou. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Dorme o raio na negra tormenta, somos negros, o raio fermenta, nesses peitos cobertos de horror. Lança o grito da livre corte, lança ao vento pompeiro de morte, este guanto de ferro ao Senhor. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Eia, ó raça que nunca te assombras, para o guerreiro uma tenda de sombras, armas à noite na vasta amplidão. Suspulula dos quatro horizontes, sai da vasta cratera dos montes, donde salta o condor e o vulcão. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. E o Senhor que na festa descanta, pare o braço que a taça levanta, coroada de flores azuis, e murmure, julgando-se em sonhos.
Que demônios são esses medonhos que lá passam famintos e nus? Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Somos nós, meu Senhor, mas não tremas. Nós quebramos as nossas algemas para pedir-te as esposas ou mães. Este é o filho do ancião que mataste, este, irmão da mulher que manchaste. Ó, não tremas, Senhor, são teus cães. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. São teus cães que têm frio e têm fome, que há 10 séculos a sede consome. Quer um vasto banquete feroz. Venha o manto que os ombros nos cubra, para vós fez-se a púrpura rubra, fez-se o manto de sangue para nós. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Meus leões africanas alerta, vela a noite, a campina deserta. Quando a lua esconder seu clarão, seja o bramo da vida arrancado, no banquete da morte lançado, junto ao corvo, seu lúgubre irmão. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Trema ao vale, ó rochedo escarpado, trema o céu de trovões carregado, ao passar da rajada de heróis, que nas éguas fatais desgrenhadas vão brandindo essas brancas espadas que se amolam nas campas de avós. Cai orvalho de sangue do escravo, cai orvalho na face do algoz. Cresce, cresce, seara vermelha, cresce, cresce, vingança feroz. Obrigado.